trave, quase o São Paulo chegou. Acabou dando certo, né? Bem uma sorte, cruzamento do Petros, rebate lá no meio da grande área. Porque só o Sidão lá tá na outra metade. Olha a bola para o Petros, ele conseguiu ganhar, o árbitro vai dar falta. Pra tu entender que o Petros deu uma puxada ali no Jean Patrick na hora em que ele vai para a disputa de bola. Vamos ver de novo aí o lance, ó. O Jean fica na frente. Sequência, o Shailon toca, Marcos Guilherme parte, tá livre lá pelo outro lado o Brenner. Shailon invadiu a grande área, trouxe para a perninha esquerda, rolou para trás Marcos Guilherme, tira de qualquer maneira por ali o zagueiro Tony, o lateral direito que estava colocado juntinho ali do goleiro. Demorou o Guilherme, vai pro mano a mano ali com o Thalisson. Passou o Petros, Marcos Guilherme preferiu o Shailon que devolveu, Thalisson faz o corte. O árbitro diz que não houve nada, segue o jogo, o Brenner arranca, tobre. Exagerou na dose. E a cobrança do Shailon, a bola vem alta, aberta, subiu Brenner, cabeceou, mas a bola foi para fora. O UFC tá pegando fogo, hein? Entrar no time reserva. Olha o lançamento aqui pro Marcos Guilherme pelo lado do campo, lá vem cruzamento, foi rápido ali o Éder. Escanteio já cobrado, Marcos Guilherme com o Shailon, lá vem cruzamento, lá na segunda trave, o desvio de bola foi para fora. Conseguiu ganhar no organizar e apitar para que a bola volte a rolar aqui no estádio do Morumbi. São Paulo atacando aí para o lado, se manifesta e clara de gol. Jean Carlos bateu na barreira, lá do outro lado ainda tentou de novo, outra tentativa do Jean Carlos, agora a bola subiu demais e foi embora. Tabelinha com o Jusileiro, ele vai tentar chegar na frente, o Militão espalma o goleiro, olha só, para tirar de qualquer maneira o Jean Patrick. Vai ter escanteio, São Paulo de repente o Militão. Aí a cobrança do escanteio, bola ali na marca do pênalti, o desvio. Limpa bem a jogada, devolve no Lucas Fernandes, vem cruzamento na área, a bola vai passando, rebate do lado de Lauder. Juninho faz o lançamento no Jean Carlos, o Safira tá livre lá do outro lado, Jean Carlos trouxe perna. Oh, Jean Carlos, que beleza. Deus da Guilherme. É, lá vem ele, Dorival chamou, Diego Souza vai entrar em campo. Juntinho lá com o Thalisson. Arriscou de longe o Jean Patrick. Chegou a tocar a mão na bola ali o Sidão. Ali a cobrança do Novo Horizontino, bola alta ali para a marca do pênalti, o desvio para fora! Safira subiu. Para a estreia de Diego Souza, Milton, com a camisa número 9 do São Paulo, entrando no lugar de Lucas Fernandes. Repõe o Edmar, mas a sobra é do Thalisson. Ih, rapaz, olha o Thalisson, meteu um chapéu ali, hein? Abusado. E aí a tentativa do lance. Vem o Jean Carlos, bola levantada lá na segunda trave, a bola passou por todo mundo, não teve domínio ali. Busca a jogada pelo meio, Shailon, a enfiada de bola é boa, bola para o Cueva aqui do lado esquerdo, vai chegar para o cruzamento, melhor que ele foi o Tony. Para a bola o Jusilei, falhou no corte, Jean Carlos tem o passe em direção ao Safira na grande área, sobrou para o Cléo Silva, batida! É impedido, bandeirinha marca impedimento do Cléo Silva. E me pareceu mesmo, na hora que sai o lançamento para ele, me pareceu. A Tatiana explica para os atletas, para os treinadores, até para que as reclamações não aconteçam. Olha o toque do Diego Souza para dentro da grande área. Chega o Tino, grande jogada aos trancos e barrancos, conseguiu levar. Vai sair o Sidão, vai ser fintado, o gol está aberto, vai pintar o gol. Caio! Rodrigo Caio evita o gol! Veio meio aos trancos e barrancos o jogador do Novo Horizontino. Cai, não cai, vai catando o cavaco, de repente ele se viu.